Eu tenho assim esse violino do meu avô, que ele me deu, por isso que eu comecei. É... E ele trouxe, e é um violino meu, italiano. Não. Esse, violino, esse violino, ele achou um porão de uma igreja, que é esse é... Renaldan que eu tenho. É 1830, mais ou menos. É um violino pouco conhecido, mas muito bom violino. Um professor de violino universitário, fez mestrado e doutorado nos Estados Unidos, já foi espala da Municipal de São Paulo, Jazz Sinfônica. Uma experiência muito grande em música de câmara. Nós falamos sobre como é ser professor universitário, a história dele, como que ele se tornou músico, a influência da família nessa escolha. Ele está dando altas dicas também para quem quer seguir e estudar violino numa faculdade aqui no Brasil. Contou algumas histórias engraçadas e deu ótimos conselhos, e tenho certeza que vários insights. Pega papel e caneta, porque esse episódio está recheado de coisa para você anotar. Esse é o podcast do Dicas para Violinistas. Ele é o professor de violino da Unesp, Universidade do Estado de São Paulo. Formado pela USP, fez mestrado pelo New England Conservatory de Boston, nos Estados Unidos. E depois doutorado pela Universidade da Califórnia, em Santa Bárbara, onde também tocou no Quarteto de Cordas da Universidade, participando de diversos concertos pelos Estados Unidos, Europa e Brasil. Já foi espala da Sinfônica Municipal de São Paulo, Orquestra de e Sinfônica e Amazonas Filarmônica. Integrou o Quarteto de Cordas de São José dos Campos. E o Quarteto da Cidade de São Paulo, onde ganhou respectivamente em 1997 e 2001 o prêmio APCA na categoria de melhor grupo de câmara do ano. Já foi também diretor artístico da Orquestra de Câmara da Unesp. Atualmente, no grupo Quintal Brasileiro, já tem quatro CDs gravados e o A Mola Faca CD ganhou como primeiro colocado no edital de música erudita da Secretaria de Cultura do Estado de São Paulo. Com sua esposa Adriana, no violoncelo, no duo Giardini, ganharam dentro de mais de 300 inscritos o primeiro colocado em um edital do PROAC e irão se apresentar em 2024 pelas cidades de Carapicuíba, Sorocaba, Boituva, Socorro, Amparo, Jaguariúna e Pedreira. Luísa Mato, que prazer ter você aqui. Opa, prazer meu. Que bacana. Obrigado pela disponibilidade, né? Por estar tá vindo aqui de lá de São Paulo, pegar trânsito, estrada e tudo mais, né? Que a ideia do canal é a gente compartilhar né, ideias, falar da história e, e quem tá assistindo, de repente, tem uma, uma ideia de fazer alguma coisa, se inspira em fazer outra, ou cria uma referência boa, pensando que, poxa, aquilo que eu pensava não é bem assim. Sim. Né, essa Sim. história de, desse cara, daquela pessoa, tá me tá sim. me mostrando isso, né? Sim, sim. E eu queria começar, Luiz, falando, então, né, que eu comentei com você, que eu fiz aula com você em 2007, no festival lá de Tatuí, eu tava saindo naquele ano do conservatório. E e desde que eu comecei o podcast, eu, eu falava, cara, eu quero chamar o Luiz Eu nunca mais te vi, né? Eu te encontrei. Sim, sim. E... Mas foi um cara assim, um professor que. Putz, cara, me deu um. Eu, eu gostei, eu falei assim, cara, esse cara é diferente. Porque você tinha uma, uma abordagem, uma conversa diferente do que era assim, para mim um naquele momento, naquele momento é. a música. Uhum. Né? A música tradicional. É. Né? Um cara que se expressava e falava sem ego. Uhum. para mim aquilo me chamou muito a atenção, uhum. cara. Era um cara sem ego, sem estar sem em cima do. do e a gente aqui. É, sim. Não, trocava uma ideia é. e falava e, e muito bacana. Então, foi muito legal. E aconteceu que provavelmente você não lembra, mas você me passou uns exercícios do SevSic. Se se então você falou, cara, sua digitação tá assim, tá meio é. frouxo aqui, você faz isso. Aqui. E eu achei incrível aquilo. ele falei, cara, puta, ninguém me falou isso até é. hoje. Fui pro alojamento é. e fiquei fazendo aquilo, cara, incansavelmente. <laughs> E no outro dia, eu não consegui tocar na orquestra. <laughs> e aquela vez, minha primeira vez, me deu uma tendinite, cara. Ai, oh, Deus do céu. Fiquei cara. com uma dor no braço, bicho. É, não Fiquei sou. mal pra caramba, depois meses. <laughs> e aí, cheguei pra você e falei, professor, eu tô com uma dor. Não, mas quando você fez isso aí, cara? Sei lá, acho que eu fiz uma hora e meia. Ele falou, puta merda, bicho, você é louco. Era 10, 15 minutos só. É, e foi assim que eu te conheci, então, é. Luiz. Mas conta pra gente aí, o Luiz Amato começou aonde? Influência de quem foi atrás do violino? Era da sua família? É, que era o seu Primeiramente, pais? desculpe pela sua tendinite. <laughs> não, não mas a, a gente talvez a gente não tenha conversado sobre quanto estudar. <laughs> mas, bom, então, contando um pouquinho sobre a, a minha vida com o violino, né? Eu comecei mais ou menos por volta dos seis anos. É, meu avô tocava. Meu avô era, é, tocava no Teatro Municipal, mas a, ainda antes da fundação da orquestra. Então ele toque, ele ensaiava. É, era um, um grupo de músicos, mais ou menos, que eram regimentados pelo Teatro Municipal para vir com todos aqueles cantores italianos que vinham da. É, violino. Que mesmo. a alta sociedade trazia para fazer a apresentação. E ele tocava violino. Aham. Uhum. Aí eles ensaiavam ali atrás do, do Teatro Municipal, no Hotel Esplanadas, a orquestra ainda não existia. Mas aí veio a Revolução de 30 ah, meu avô começou a passar fome com violino, porque a primeira coisa que some em qualquer guerra é qualquer arte. Qualquer crise, né? Qualquer crise, aliás. Né? É, então ele parou de, de tocar violino, guardou o violino, virou um violinista amador, com grande parte do, dos músicos da época e não toma uma fábrica de papel uma coisa assim aí o seguinte meu pai queria tocar e como todo uh, todo cruzamento de geração uh, todo segmento de geração o, o, a geração anterior quer fazer o que não fez <laughs> quer fazer o filho fazer ele uhum. não deixou meu, fi, meu meu pai tocar violino porque ele achava que ele ia morrer de fome certo. É, ele já é, tinha passado por já algumas... tinha passado então ele guardou o violino mas aí meu pai obviamente recalcado, Falou assim, então eu vou fazer meu filho tocar. <laughs> aí ele me deu o violino do meu avô. Quando eu tinha seis anos. É, obviamente eu não conseguia <laughs> tocar, que era um violino inteiro. Mas aí eu, eu peguei mais ou menos essa esse, esse digamos gosto. assim, desrecalque do meu pai em mim. É, gostei de cara, óbvio. É, porque eu gostei. Achei muito legal. É, e comecei a estudar muito sério. Aí, quando comecei a estudar com o Benito Roares, aquele se quiser, ele era um bom professor de violino, ele morava em São Paulo, em Congonhas. Me lembro que a gente ia ter aula, passava avião em cima, tinha que parar, porque era tanta. Nossa! Aí, me lembro dos filhos deles descerem a escada, a gente ia... eu tinha aula muito de manhãzinho, e botava junto. Thiago e o outro pessoal. Botava junto o CD e ficava raspando o CD, o Benito, o Benito saía bravo, papo para tudo quanto é lado. Bom, enfim, eu comecei a estudar com ele. Depois eu comecei a estudar com um violista do quarteto municipal, na época, o Osner. Aí eu fiquei estudando até os meus 15 anos, 15, 16 anos com o Osner. É ele tentou direcionar ele era não era especificamente o violino mas ele tentou me direcionar mais ou menos para o repertório de violino mas obviamente o foco dele sempre foi aquele repertório de viola então eu, eu estudei por exemplo com ele bastante corteza mas eu estudei massas inteiro com ele graças a Deus estudei com ele porque ele era um professor uh, ele era extremamente musical muito musical então isso eu peguei dele essa uh, acho que eu peguei dele. ele era de que nacionalidade ele era alemão alemão ele veio nasceu em Dresden veio para cá fugir de, de guerra trouxe a testore dele tinha uma testore maravilhosa assim uma maravilha que aliás foi parar na mão do Ricardo Cubala. essa testore eu... o engraçado que eu depois eu fui tocar muito com o Ricardo né mas assim eu conheci o som da testore desde criancinha porque testore é uma viola é uma, uma uma viola maravilhosa, famosa. famosa tem tem violino é, tô, tem a família inteira de cordas funcionados né mas ele tinha essa textura e que era um, uma preciosidade enfim uh, estudei com ele depois eu, eu mais pouquinho quando tinha umas 16 17 anos eu comecei eu, eu parei um pouco de uh, com violino recomecei quando tinha 17 e meio aí eu comecei a ter aula a, com o Eric Leninger comecei com ele comecei a viajar para o Rio para ter aula com ele ao mesmo tempo eu entrei em Engenharia é, e nossa foi muito complicado porque eu tinha que no fim de semana para o Rio estudar as coisas e o Eric era bem exigente e tinha que estudar aquelas lousas de logaritmos e absurdos. Que, de, calcular, de cálculo. De cálculo. Cálculo 1, 2, 3, 4, física 1, 2, 3, 4, MacFlu 1, 2, 3, 4. Aí comecei a bombar. Cálculo 3, bombei. Física 3, bombei. Porque não andar. Não se, uh, se você não estuda, como qualquer coisa. Como violino, é, e, <laughs> e na época, uh, e a, continua hoje, lá na, na, na USP, a, a escola de engenharia, eles jogavam informação na cara e, e... vai eles não, não tinham a sala tinha 100 pessoas Imagina bom enfim aí eu comecei a ficar com esse dilema o que que eu faço agora porque eu não consigo trazer as coisas para o Eric ele é... tá difícil a faculdade tá difícil a faculdade né? hum, mas aconteceu naturalmente tinha que naturalmente aconteceu eu, eu comecei a pegar muito gosto pelo ele mesmo de volta aí eu larguei a engenharia Uh, Laguei Engenharia, aí mesmo tempo eu, eu, eu entrei na, na, na Universidade de São Paulo, na, na ECA, né? eu, eu só mudei de endereço ali na, na USP. Então na USP eu tenho mais ou menos uns 10 é, anos de, de, de USP. Né? Aí fiz a, a graduação lá, é, eu, como eu estava muito firme com, com o Eric, eu, na época eu conversei com a Maria, Maria Vistina, que dava aula lá. Uh, e combinei com ela olha Maria eu vou ficar com Eric acho que eu vou fazer licenciatura você fica sentida comigo não ela falou assim de jeito nenhum Eric meu colega os dois são hostel total né Max hostel uhum. é, estudaram mais ou menos do mesmo modo sabe o que precisa ser feito né então aí nesse sentido eu acabei ficando com Eric terminei meu curso na USP aí eu logo em 84 eu entrei na, na orquestra municipal, né? Antes disso, tinha feito a estadualzinha no tempo que o Neste montou a, a estadualzinha. Então, fiquei fiquei né, na, na, na estadual por pequenininha, né? Uns dois anos. Aí, em 84, fui para a municipal. Uh, fiquei até 89. Em 89, eu achei que uh, eu tinha que fazer mais alguma coisa, uh, porque eu acho muito importante, sempre achei repertório. Tem que fazer repertório. O que, que você com cimento um de alguma habilidade, você desenvolve com um repertório, tem você tem os que eles chamam guitarristas de jazz, gosto de falar os licks, né? Os, as passagens, uhum. as frases é, e, e você só adquire com repertório. Qualquer que seja, entendendo ali na prática. Na prática. Só uma licencinha aqui para lembrar você que está assistindo esse podcast aqui, quando tá vendo os nossos vídeos, eu peço para você, que é de graça, não custa nada para você, deixar o seu like se você tá gostando do vídeo, deixe seu comentário, está assistindo, surgiu uma dúvida, quis comentar alguma coisa, deixa aqui que eu mesmo venho responder e não se esqueça, se inscreva no canal, ative as notificações para você sempre estar tá recebendo as notificações, ou passar o podcast fulano, ou passar esse vídeo aqui ali. Se inscreve no canal, você fortalece aí pra gente sem gastar um centavo e tá ajudando aqui o nosso canal também. Vamos lá, vamos continuar. Então eu falei, puxa, eu preciso ter mais repertório. Gosto muito de orquestra, mas não é muito a minha música, é assim que eu pensei. É, eu preciso, preciso mais repertório. Eu tinha dois, três românticos, algumas sonatas, é, um pouquinho de peças ligeiras, mas só. Então eu falei, bom, vou estudar um pouco. Aí eu era estava eu nessa época, em 88, é, tendo aula com o Ayrton Pinto. Hum. E o Ayrton estudou em Inglaterra é, no conservatório. Assim, Olha, o Ayrton eu, era professor da UNESP. Professor da UNESP também. É, exímio viol, pianista. Então a gente, inclusive, fazia... A gente ia tocar. Ele tocava no piano e eu, eu tocava violino tocava por aí a gente fez me lembro bem tocando uma solata de petrov ele tocando muito mas muito ele foi na verdade o, o ayrton foi é, violista da boston symphony e é, e também principal violino principal da boston pops e pianista da boston pops <laughs> incrível era super incrível Caraca. É, um gigante doce. <laughs> que é, ah. ele, ele tinha uma mão monstruosa. Assim. Bom, enfim. Aí ele, falava, ele falou para mim assim, olha Luiz, por que, que você não vai para o New England? Uh, eu conheço o pessoal lá, a gente, eu escrevo uma carta para você, você grava uma fita, uh, vocês gostarem. Porque nesse tempo era assim, né fita, cassete, é, carta, que demorava Puta, 15 dias para chegar, 15 dias... Depois de responder, para voltar. Então era tudo assim. Não tinha e-mail, não tinha nada. né Aí fiz a inscrição, mandei fita. É... O Ayrton fez uma carta para mim. Aí foi aceito no New England, no mestrado. Ganhei bolsa daqui. É... E ganhei parte de... Depois, depois de um semestre, ganhei parte também de lá. Então eu consegui viver... Você razão... bolsa daqui? Daqui da Vita e Vitae. da Capes também a Caps aconteceu um monte de outras não um teve que aqui dava bolsa né cara? então cara não tem mais não né? existe mais então, assim existe Mozartium a é... Vita não existe mais a Vita ela... não existe mais é, Eu ganhei duas bolsas da Vita na verdade é, porque depois do meu mestrado no Inglês, eu fiz um curso de aperfeiçoamento lá é, chamava Graduate Diploma e também a Vita sustentou já para califórnia não quando eu fui para califórnia uh, eu ganhei bolsa de lá, lá mesmo. de lá a gente eu terminei quando eu tava terminando a graduação esse outro curso de um ano que eu fiz lá também no Inglaterra. Uh, eu tinha eu, eu estudei em boston também com o emerson de biage que que daí uhum. é a professora aqui da não Unicamp. é que foi comigo no quarteto também legal então ele falou assim olha luiz tem um, tem um um pessoal lá de Santa Bárbara, da Universidade de Califórnia, está montando esse quarteto, está montando esse quarteto da universidade. Vamos lá? Aí eu falei, ah, não sei, estou pensando, eu já estou pensando em, em voltar, tá, não sei o quê. Então. Mas aí um, fiz a inscrição. Mandei fita também. Aí certo. Lá a universidade me contatou, em England, falou assim, olha, vamos para lá, vem, vamos para a Califórnia, eu preciso, eu preciso escutar você ao vivo." Aí eles mandaram a passagem. A gente foi. Eu, o Emerson foi primeiro. Depois eu fui. É, toquei e, e a gente pegou. Eu e O e outro violinicello era de lá. De lá. É, na verdade, o outro violino era alemão. É, fazendo a, a Agnes Gotchevski não. Ela foi para o ah, quarteto é. também. E o outro viol, violoncelista Andy Smith. Ele ele é de lá. De Los Angeles mesmo. Então Uh, isso para dizer também que eu, depois de fazer o mestrado na New England, fiz mais esse curso de um ano e daí fui para uh, a Califórnia. na Califórnia, é, é, a, a aniversário de, Cali, de Santa Bárbara é linda é linda, é linda é na beira de uma, de uma falésia é, e com um dormitório maravilhoso também. E a Califórnia? A Califórnia é, é outro planeta, né? <laughs> e, e era uma bolsa, mas você tinha que, no final, fazer alguns serviços de. de Os serviço, serviços eram uh, tocar com o quarteto, é, fazer as disciplinas. passar, um passar, né? passar as é, bolsas. É, aí eu tinha que fazer, como do quarteto, eu tinha que fazer a Orquestra Santa Bárbara, é, ajudar com a Orquestra do, do, da, do Departamento de Música. Pequeninha orquestra, mas tinha uns eventos é, esporádicos e tinha que viajar quando eles mandavam, porque assim, era, a gente era o quarteto da universidade, mas foi muito bom, porque bom. a gente fez muita coisa. A, a mais legal foi um curso, é, acredite se quiser que existe, que é um curso de quarteto, só pra quartetos, só para quartetos, na Inglaterra a gente fez com é, o Albanberg O Albanberg montou esse curso numa cidadezinha pequenininha perto do litoral e o quarteto foi lá a gente ficou uma semana e meia tocando es escolheu um repertório Cara, <laughs> e a universidade que bancava tudo universidade é é, isso, isso foi bem legal porque imagina você você estudar fazer o que eu gostava mais na época que era quarteto assim eu, eu simplesmente alucinado pro quarteto e ganhando <laughs> e fazer o curso não foi muito sensacional toda vez que eu cruzo com o Emerson que aliás é meu colega desde o primário a gente fala assim mas o que, que era aquilo <laughs> uma coisa que eu queria falar rapidinho também desculpa é só que você que está assistindo aqui esse podcast você pode se tornar membro do nosso canal, a partir de reais e R$ 6,99, centavos é o primeiro nível de assinatura e você tem acesso já a centenas de vídeos exclusivos para quem é assinante do canal. Então, por um valor muito pequenininho, você tem acesso a muitos vídeos exclusivos, como os hinos gravados em soprano e contralto, com introdução, um vídeo só do soprano, um vídeo só do contralto. Tem também Nível de assinatura que você tem o curso de MSA, do Método da CCB, procura aí qualquer vídeo do nosso canal, Dicas para Violinistas, no computador, embaixo, aí tem um botãozinho, seja membro, clica nele, você vai saber mais. É que nem ontem uma pessoa, em é. uma certa situação, é. me falou assim: Mas viu, mas você, você só dá aula de música, mas é. você não trabalha? <laughs> Eu falei: Não, só aula de música. Mesmo. <laughs> <laughs> então eu você tava eu... só tocando mesmo só porque... não, tem umas coisas assim né? é. eu, eu teria que uma coisa parecida, talvez e aí você, quando é. você voltou, você já entrou na na, na então, Unesp, ou não? Aí, não? aí é o seguinte eu, eu não usei meu diploma para nada, por uns 10 anos, porque eu cheguei logo que eu cheguei a, eu me lembro disso o, o Kubala me contatou junto com o Fábio Brooklyn. é um Colega também, e, uhum. e aí ah, vamos lá para São José, tem um quarteto muito legal. Vamos lá, e aí já fui. Engatei no, no quarteto, acho que eles escutaram que eu estava no, no quarteto. É, no tá quarteto. É, muito legal. Eram os dois, o Zig, o Kubala, o Ricardo e o Fábio. Muito legal. Foi uma experiência muito bacana. O São José ainda o Zig, tinha e o, Ricardo irmão o pai, do... filho. pai e filho, né? né? É, infelizmente, os dois já faleceram. Né? Uhum. É, e, nossa, foi muito legal. E também... Então, logo que você voltou, você foi lá nesse quarteto de São José. É, lá. Foi Começou em 97, na verdade. Voltei em 96. Defendi uhum. minha, minha, a minha tese lá, em 96. Já vim para cá. E, ao mesmo tempo, quem me contatou também foi o Cláudio. O Cláudio tava no tempo... Uh, nesse, nessa época, 96, ela era a principal da, da, da Municipal. Cláudio Cruz. Cruz E o Isaac estava lá. É. Regeno. Aí o Cláudio falou assim, ah, Luiz, vem para cá, não sei o que vamos lá. Porque eu, eu conheci o Cláudio... Através do Leningrad. Do Lênin. É, A gente era meio da, era o, o pessoal do Ceará que é muita gente que está lá no, no municipal, né? O Ângelo, o Laércio, Betina tava, mas Betina da... não era não sei lá. Mas... <laughs> mas Betina tinha, teve, aliás, a Betina que me falou do Eric é... Conheço muito a Betina de antes, porque a gente fez uns três concursos de Piracicaba juntos, assim, sabe? como tinha, não sei se ainda tem Concurso de Piracicaba. Imagina. Eu acho que não tem mais. Então, e a gente. Eu conheci ela lá e conheci muito uh, em São Paulo a uh, Rudolf Steiner, a escola, uh, que era um dos únicos meios assim de ensino que tinha música, adoidado lá. Então aí você ficou no quarteto de São José e na Sinfônica, na Municipal Sinf... de São Paulo. Isso. Aí eu, eu lá na, na, no Municipal, eu, eu, eu já fui para. Principal de segundos, aí a gente dividia, aí o Claudio saiu, mas bom, enfim, eu fiz exatamente isso num roteirinho que me resolveu, porque uhum. eu tava com frio na barriga, na verdade, voltando lá de Santa Bárbara, porque não tinha. Eu tava com dois filhos é... e. Um pouquinho nervoso o que, que eu ia fazer, né? Como todo mundo, todo mundo que fica. Não, e você tá fora seis anos sem, mercado, de, sem contato nenhum. Né? Assim é. Numa época que não existia a internet como tem hoje. Nada, cara. Assim, eu tô... aliás, a, a internet surgiu, aliás, e-mail surgiu quando eu tava na Califórnia. Eu me lembro que eu tinha um amigo italiano, Luiz, vem cá, vem cá, vem cá, vem, eu vou te mostrar uma coisa. ele, ele pegou e foi no computador lá, na, na, que tinha aqueles é. maquezinhos quadradinhos, Sim. pequenininhos. Olha, vou te mostrar uma coisa. Ele começou a conversar ao vivo, praticamente, com alguém da, da, na Itália, que era da família dele. Trocando uma. Então, é, não Vota. existia, não existia. Cara, eu falava, que, era que coisa que de isso? outro mundo. É, na época, a única coisa que você tem assim instantânea era radiomador. Uhum. <laughs> você... Os caras tinham um equipamento que era uma parede. É. Era só isso. O telefone era muito difícil. Eu já, em Boston, tinha que achar um telefone quebrado para conversar com alguém. Imagina, hoje em dia você pega o WhatsApp, né? Rapidinho. É até meio esquisito. até você ah, falar... Numa, numa dessa você poderia estar lá e estar aqui também postando as suas coisas, mostrando o seu trabalho, e quando você voltar, você já voltar. Nossa, né? nada, mas não tinha... Hoje em prensas, dia... Não, imagina. Você pode fazer isso, né? Hoje em dia é assim, mas é difícil, né? Porque... Uh, ao mesmo tempo a gente está tá conversando sobre isso né o foco nas coisas o que, que a uhum. gente faz deixar você mais focado No que você tem que fazer porque você não tem ninguém te enchendo uh, com comunicações é. extras né o que você está fazendo então é sempre assim Cobertor é curto uma coisa por outra <laughs> é isso não mesmo. não tem não tem não tem essa de não tem segredo não tem mágica então e você gostava sempre mais de tocar em orquestra então aula do que você preferia. Eu sempre fui... Uh, com com, com instrumentos, sempre fui assim, muito conectado com, com música popular, com, porque... Eu, sei lá, eu, eu, eu não gosto mais de focar muito nisso ou naquilo. Então, assim, a orquestra me, me, sempre me judiou um pouquinho, porque, pensa bem, você tem que tocar a mesma linha, a mesma frase, a mesma afinação, do mesmo, é, jeito. do mesmo jeito não é a sua música é a música de alguém você não escolhe como você não escolhe como fazer e por favor não conteste assim que a orquestra graças a Deus porque a orquestra pensa bem a orquestra senão também não ia dar certo não ia dar certo <laughs> precisa assim orquestra ouvido. precisa sim, de uma hierarquia medonha à lá a lá exército uhum. porque senão ela não funciona uhum. precisa ter um cão que puxa o trenó na frente de todos os naipes. Uhum. Precisa, sim, ter uma, uma organização tal que 100 pessoas consigam fazer uma abstração de duas, três horas de um compositor grande. Senão, não vai fazer. Sim, simples é. assim. Então, é assim, é, é simples. É, é, Ela é, funciona desse é, jeito. Não queira contestar, é uma das manifestações mais maravilhosas da cultura universal, se você pensar uhum. bem. Quando você tem uma manifestação artística de 100 pessoas tocando uma abstração de um compositor que gastou a vida inteira para fazer uma sinfonia, e existe isso, é uma manifestação sublime. Aí você põe 100 pessoas para fazer o som de um maluco que imaginou. É, teve passou por várias provações é, sofreu e fez aquela obra-prima imagina uma sinfonia de Mahler para ela se realizar sem uma organização sem um marketing bom enfim é isso mas assim aí você escolhe o que você onde você se coloca então é, orquestra é muito legal mas cansa <laughs> e é que nem jogador de futebol eu falo né exato não é todo mundo que vai que tem a possibilidade de chegar lá. Não. São pouquíssimos. pouquíssimos. Porque são pouquíssimas orquestras, pouquíssimos instrumentos. Né? É? No Brasil é. ainda é menos ainda. Então. Então é isso. Assim, Você você tem que achar o que, que te vale. Às vezes você não tem nem possibilidade de fazer isso. Às vezes você precisa sobreviver, literalmente. Sim. É. Então é, então vamos lá. Orquestra, infelizmente, estão acabando. Não é que estão acabando, mas estão. É, Para você chegar nesse, nesse nível, são poucas as orquestras que você pode realmente falar assim: não, eu vou ganhar a vida. Consegue manter, é, né? Primeiro, que é um crivo medonho. Ontem eu estava conversando com o um menino que foi lá em casa, o Tiago, que agora é principal da, da USB de viola, hum. me contando que na USB, anteontem, que ele foi fazer o crivo de tape. De fita só. Tinha assim, um número ridículo de mais de cento e não sei quantos. Está sim, tá ficando muito difícil. É, bom para as orquestras, porque os, os níveis subindo, vão subindo. Né? Com uma boa política de admissão, você vai só subindo o nível da orquestra, e mais, você vai escolhendo o som da orquestra, né? porque você vai é, escolhendo o som que se identifica com o naipe, se é que. Isso é possível, né? Mas é, é assim que se forma a Exato. sonoridade de uma orquestra Sim. e não destruindo uma orquestra é para O né? Luiz, e o violino na faculdade? Para o cara chegar numa faculdade hoje, né? Eu vejo que muita gente não tem essa esse entendimento uhum. que o violino ele não é igual à engenharia. É isso. Ah, tô aqui aleatório, terminei o terceiro colegial, é. né? Agora eu vou fazer engenharia. É. Passei e entrei, né? E o violino ou o instrumento, ele não é assim, hum, né? É. O cara já tem que estar tá tocando o quê? Um concerto já. de Mozart? Tem um pedido mínimo lá na Unesco? Né? Como que é? Então o, que que o cara para entrar precisa? Então, o pessoal enfim, começar a estudar. Qual é a diferença entre a universidade e um conservatório, né? Já começa por, por aí, né? É, eu diria que... A universidade é simplesmente um conservatório com mais profundidade de conhecimento. É simples assim, eu acho. Uhum. Então você vai estudar é, muitas disciplinas mesmo ao lado do, do, do violino e, e tomar aqui o currículo da sua universidade seja legal, por isso que é bom, importante você é, ir atrás do, do currículo. Olha o site e veja o que você vai fazer de disciplina. E então você vai ter um monte de matéria de, de disciplinas além da habilidade do da aula de instrumento. Do performance. Né? É. O, a minha parte, eu também, como professor, tenho, tenho, tenho várias outras exigências, né? Como todo o corpo docente da universidade, que é aquilo que eu estava te explicando, eu faço 30% de extensão. É. Porque você não dá de... só aula de violino, não. né? Então, assim, eu tenho assim, eu posso falar isso. É, porque também já dei um conservatório, já passei por conservatório, já passei para universidade, eu sei como funciona. Tem sim é, mais profundidade. Começa daí. Agora, óbvio, você precisa ter a habilidade para entrar. Então, para você entrar, é, são poucas vagas é, numa universidade. E outro, porque você não tem em 4, 5 anos, não, tem você como... não vai ter tempo. Não. De... E chegar num nível de num instrumento. Aí. Então, o que, que eu tenho que fazer? Um certo refino. Acabou. É, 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 eu gosto de ser bem simplista mesmo, porque realmente é isso. Então, assim, você para entrar numa universidade, por exemplo, no, no vestibular da Unesp, você precisa fazer é, um, em princípio, entre aspas, porque, óbvio, se o menino toca qualquer coisa lindamente, Sim, tá com você vai considerar. Imagina, não tem, não tem nenhum sentido. Mas eu peço, no edital, eu peço cinco de Mozart, não peço três, por exemplo. É, eu peço o primeiro, o primeiro movimento com, do cadência. Do, com cadência de um romântico é, e, e sempre o um movimento contrastante, porque você tem que ver como é que está o cantável, como é que está o vibrato. Então, assim, eu já tive muitos alunos que... É, porque tocou lindamente, por exemplo, o primeiro movimento do mas eu não vi ele no, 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 no lento no cantabile então entre aspas tive certos problemas com, depois com o vibrato vibrato é a linguagem do violino não adianta você falar ah não, não, não quero usar vibrato não o vibrato tem sim essa digamos é que o, o violista tem sim essa essa figura estética que é o vibrato tem que ter é, não para tudo óbvio né? depende da se você vai, principalmente vai fazer um historicamente orientado, um repertório, você vai tirar vibrato aqui, ali. Mas, essencialmente, a linguagem romântica, que é onde o violino se coloca na maioria dos. tem vibrato. Legal. Então, precisa ver se tem um cantável. E, e, o, e o vibrato também é, ele conduz a frase. Então, tem certas coisas que você só vê com pedindo contrastantes. Então, por exemplo, é o Mozart, é o 5, que é um pouquinho, digamos, avançado. Dos Mozarts. não quer dizer que o 4 é mais fácil também. Cada um tem as suas, né? Cada um tem sua. Mas então uh, existe um, um, um nível, sim, para entrar. E lá na Unesp tem todo ano tem. Todo ano tem vestibular. E tem gente chegando, tocando isso? Tem. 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 Uh, e passou, nós passamos um pouquinho uh, um, maus momentos na pandemia, porque não só o, ah, o, o aluno ficou com medo da, da faculdade de música porque convenhamos a gente não sabia o que ia acontecer né assim como qualquer pai um pouquinho mais rigoroso não ia deixar o menino tocar então hoje, os, os vestibulares das três universidades sofreram muito então a gente, a gente a gente caiu bastante de nível mesmo e a gente chegou por exemplo classe de flauta que sempre foi algo muito importante lá, não é? Sumiu, não apareceu ninguém. O acorde da aula é lá, não tinha ninguém. Então, você vê e aí, como. E aí esse tipo de, de concurso, se começa a não ter ninguém, ele. Aí a universidade cai, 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 cai matando. Sim, me falou, vamos tirar esse curso então, porque. Já é muito difícil você fazer um, um, um departamento de música encrustrado no, no, no meio acadêmico. Entre faculdades de engenharia, medicina, agronomia. Principalmente a Unesp, que é, ela é muito democrática, ela tem 26 campos no, no São Paulo inteiro. Muito mais que a USP e a Unicamp. Elas são mais centradinhas. Uhum. né? Tem A USP tem Ribeirão e tal. Mas que nem a Unesp, não. Então, ao mesmo tempo que ela é a mais democrática, é muito difícil de você administrar os campos um porque não tem centralização então qualquer urgência que a gente tem no instituto que é o único é, campus aqui na, em São Paulo da Unesp é, a gente tem dificuldade de, de acessar o reitor então elas a, a, e ao mesmo tempo a universidade tem dificuldade em reconhecer um conservatório encrustado dentro da então a gente tem certas exigências que a gente precisa ficar sempre atento precisa uhum. ter aluno senão o departamento fecha, então é, é complicado. É... E na extensão tem o que lá não mestre? Qual que é o curso de extensão? Então, o que, que é que vocês fazem? Extensão, eu sempre, eu sempre fui assim um extensionista de mão cheia. Eu adoro extensão. Eu acho que é isso que a universidade tem que fazer. Eu acho que a, a, a gente chama a extensão de, é, eu gosto dessa figura, os braços da universidade. É meio Cafone e escatológica Mas É uma ideia, né? Mas vai é abraçar uma mesmo a comunidade Mano, que vai trazer ali. O que, pra... que é isso, gente? Um é a morte, obrigação um... da universidade. Eu, para mim, eu acho, a, a, pessoalmente um, um departamento de música numa universidade, é a atividade principal. Porque, literalmente, ela tem que servir a comunidade que está em volta. Então, eu sempre encanei com isso. Então, foi em 2007 eu montei um projeto que chamava Acorda Toda. A gente estava junto com a, a professora Liu Manning, que na época ela tava tinha um projeto super pioneiro que eu abracei que era é, usar o guia prático do Vila é, para fazer para desenvolver um método é, de ensino coletivo então eu comecei com ela com esse contato com ela primeiro fazendo um curso é, de extensão que era todo sábado durante é, os Oito sábados. E aí vocês divulgam? A gente não, ela, ela eu montei com ela um curso para é, ensino coletivo, que não fosse Suzuki, né? Nada contra o Suzuki, mas assim, um, um, eu queria fazer junto com ela e ela tinha essa ideia, a tese dela era essa, uhum. a dissertação e a tese. Era sobre o guia prático, montar o um método em cima do guia prático do Vila. E a gente fez, tem um método, está pronto legal mas ali Se fizeram, aplicaram, tiveram ah, sim, os aplicar sim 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 mas não continuou não continuou porque a, a, a primeiro falta de apoio da universidade é, é difícil a universidade entender mas olha o que, o que eu fiz para eu conseguir essa extensão uh, eu montei três concertos didáticos uh, fui fiz um giro meus alunos a gente fez o um giro em todas as escolas que tinham uh, e a gente recrutou então montamos três concertos didáticos com a a, a, a cenografia do, do pessoal da, da do instituto é, e todos os professores envolvidos foi um espetáculo incrível tinha tinha tudo uh, e filmei depois filmei principalmente o que mais comove político e reitor que a é criança no palco o pessoal lá Filmei eles entrando na Barra Funda, um grupo de assim, 100 alunos subindo. Eu fiz, eu fiz o vídeo assim, eu, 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 você confessa, apelativo. Aí, você peguei sabia esse, que tinha que fazer. aí peguei esse vídeo, levei o computador, consegui uma audiência com o reitor, mostrei para ele o, o, o vídeo das crianças subindo a rampa para assistir o didático. Uh, eu saí lá com um cheque de 120 pau. Que legal. E. Uh, salário uh, sustentado pela pró reitoria de extensão para Lio uh, e montei um projeto gigante. O projeto tinha porque eu tinha visitado eu professor Arcádio, a gente tinha visitado o sistema, a gente conheceu o Abreu, né, esse pessoal do uh, de, da Venezuela, né? E o Abreu na né, época tinha me falado um, um ano antes ele tinha falado olha o segredo uh, de qualquer ensino coletivo dar certo em qualquer Local é hum. transporte, alimentação, alimentação. e um, um, uma área de ensino decente. Então, pronto, aí o eu, que, que eu fiz? Fiz a mesma coisa, eu peguei, eu consegui do reitor é, dois ônibus para fazer o circuito das, das escolas da, da Barra Funda, que é gr grande, um, uma área grande. Todo mundo vinha, fazia a rapa de manhã, ia para o instituto, tinha aula. Depois voltava com eles de tarde, tinha Dava outro. Um assim. Então, assim, eu montei um projeto incrível, gigante. Gigante. Legal. Mas durou pouco porque. É, porque a universidade. Porque... Daí não é só o seu interesse, não, tem não. Outros, interesses e outros interesses. Na hora de continuar o orçamento. Enfim, né? mas foi um projeto legal. Esse foi o meu projeto de extensão. Hoje tem algum. Então, rolar. aí eu acabei com a corda toda em 17. Mais ou menos 17. E em 17 meses eu montei outro que é, é como eu sou coordenador da prática de conjunto, da música de câmara do Instituto, hum. eu montei outro atrelado à atividade de grupo, né? De música de câmara. É, então eu entre, fiz um convênio com a, o Parque da Água Branca, que é ali do ladinho. É, tem um teatro lá, e a gente, e Memorial da América Latina também, e a gente... Criou um outro projeto chamado IA Música, é, música do Instituto de Artes, e a gente, desde então, leva toda a produção de música de câmera, que são mais ou menos 40 grupos por semestre, para tocar na, no, no, nos parques é, e no memorial. Aconteceu que, nesse ano, ano retrasado, o parque privatizou, então o que eu tinha de graça, que era o teatro, eles começaram a me cobrar 6 mil reais para que o teatro caindo aos pedaços. Aí eu desisti de lá, aí a gente fez um outra associação. parque que é mesmo? Água Branca. Água Branca. É um parque muito legal, uma perdiz. Não sei se você já viu, mas muito é assim, incrível, incrível. É um dos raros parques históricos da cidade, né? Que só está lá, não tem empreendimento imobiliário gigante, porque o bairro lutou com unhas e dentes. Mais especificamente, Paulinho Nogueira, na verdade, que era o violonista. Uhum. Ele era morava no bairro, ele pegou nos dentes e não deixou. Eles queriam fazer um, um condomínio gigante lá. Mas o parque é maravilhoso, lindo, lindo. Aí eu, não deu certo com o parque, aí eu me associei com a Funarte. Então hoje a gente tem essa extensão que é, é, são 40 grupos é, tocando no bairro, né? A gente não tem atividade didática porque. São grupos de câmara sempre. Um, um, não é orquestra. Não, não, grupos de câmera. E aí são todos, não só o de corda, são. Não, todos são todos. Todos os instrumentos. Todos os instrumentos. Então, vão... Você tem todas as habilidades na, na prática de conjunto. Você tem canto. É pode O pessoal de licenciatura, que tem uh, muita gente com habilidades lá, também pode participar. Compositores podem participar, inclusive com, escrevendo peças. Então, é, é, bem, é bem grande. É, é tudo, tudo toda a produção musical do, do Instituto. Legal. Que legal. é bem legal, bem legal. Esse, esse eu estou empolgado porque é, é um, é um monstro. Ainda mais agora que você tem, na, nós temos o que eles chamam de curricularização da extensão dentro da carga. É, horária do menino, então do aluno. Então, eles precisam ter extensão. Então, isso, inclusive, eu consegui jogar dentro. Então, isso tá, a atividade de música de cama está incrível. Eu fiz, legal. E vocês têm quantos alunos lá? Mas quantos? Mais ou menos, a prática de conjunto tem mais ou menos 90 a 100 alunos. Caramba. É, não, muito grupo. Assim, é um que inferno legal, uma disciplina. Porque você, você sabe o que é um quinteto para gerir, né? Nossa. Então, eu fiz de um jeito que eu obrigo todos a tocarem, é... então tem formação duo, formação música do século XX e, e dois trios. Então eles têm são obrigados a fazer quatro semestres de diferenciados de música de câmara diferenciada, porque todo mundo quer fazer duo, é óbvio. Porque eu, ah, não, o principal <laughs> de um grupo de câmera é gerir o grupo de câmera escolher as pessoas que você gosta tal. É o principal. Todo mundo que faz música calçadinha. <laughs> então, todo mundo só quer fazer duas. Então, é um, é um jeito de eu ter amarrado a eles a fazerem também outras formações, trios de maiores. Né? Legal. Não, diversificou muito. E música do século 20 e XXI. Como tem uma, uma, uma área de composição muito forte lá na, na Unesp, eu faço o pessoal escrever para os grupos. Hum, que legal, então, cara. eles têm que fazer isso também. Então, a gente está com um uma atividade de prática de conjunto que eu chamo de futebol de salão não é <laughs> ó pensa bem todo mundo que saiu do futebol de salão <laughs> joga para a é, é. do Falcão né se lembra maioria, do Falcão né? Falcão só se deu mal mas pensa Ronaldo Rivaldo Romário no... futebol de salão é o é você trabalhar nos pequenos espaços né aí você vai para orquestra. Parece brincadeira uma orquestra, né? É. A não sei que você tem que tocar aquela melodia, tudo certo. <laughs> Mas, assim, se você toca bem música de câmera, é, futebol de salão, você vai pro, pro extenso muito bem, né? Precisa, é, né? Precisa. precisa. precisa né? Por isso que toda orquestra faz atividade que quer se preservar, né? Faz atividade de música é, de e câmera. E o aluno tocar. Num grupinho ali de alunos, né? Não precisa ser um grupo de câmera. Cara, cara não. faz uma diferença. Faz então no desenvolvimento, né? na sensibilidade, na percepção do cara. De... É trabalhar literalmente nos pequenos espaços. É, e é. reconhecer voz muito rápido, essa ligeireza de, de trato. É tudo, é tudo de bom. Sim. É, então. Por isso que eu faço questão de, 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 de fazer a coordenação dessa disciplina, apesar de ser a disciplina mais encrencada que eu já... Porque você tem que lidar com o professor, que talvez, talvez não tenha tempo para se dedicar a isso. Você tem que convencer o professor, que é importante. Você tem que convencer. Então, é complicado. É professor, é complicado. aluno... É... é complicado. Não é fácil. Maravilha. Ô Luiz, e o Quintal Brasileiro? O que, que é o, esse grupo Quintal é... Brasileiro? Aí? Fala um pouquinho do seu grupo. Aí. Então, o Quintal Brasileiro. É... Não é. tem nada a ver com a universidade. Nada, é um grupo... absolutamente. Quem é... que faz parte? como Então, que é. o Quintal Brasileiro surgiu em 2002, acho. É... Essa ideia de, de você ter um, uma mini orquestra, né? Mais flexível. É, então uma, uma, a formação tal que você pode pensar em, em, em fazer o um repertório de orquestra, mas mas não é, é de orquestra de câmara, né? Eu digo uma pequena orquestra de cordas, né? Uhum. E ao mesmo tempo uh, eu estava com muita vontade de, de começar a escrever. Então eu gosto, adoro escrever. Eu, eu, eu sou louco para compor, para não paro. Então, eu estou sempre compondo alguma é coisa. Então eu pensei, assim, ah, vamos montar uma coisa Legal pra gente, que sirva de laboratório pra gente experimentar um monte de coisa. É mais ou menos isso. era bem Ele começou bem experimental. E tem uma formação sempre. Sempre, igual? sempre teve. A gente, a gente tinha uma. Um, uma aqui, era assim: então. eu, a, a Adriana Holtz, minha mulher, o Emerson, meu colega de, de primário, o Fábio, um, o Fabinho, o oh sobrenome dele, Deus, me esqueci, o Fabinho ah, do Nascimento. Fábio Nascimento. E o Ney Vasconcelos. A Adri e o Ney, a Adriana e o Ney, eles tocam na USP desde então. O Emerson é professor da Unicamp, e eu da Unesp. E o Fabinho tocava na Municipal. O Fabinho, infelizmente, faleceu. Depois do, do, do Fabinho, quem assumiu foi o Estras, que é professor, que era professor da Unicamp. Uhum. Uh, mas assim, o, a ideia do Quintal era sempre um, Ainda é, Ezra? Ainda é. O, Ezra, Ainda é, é. Ah, tá. o, o quintal está um pouco parado desde a pandemia. A gente fez esse último álbum, A Mola Faca, é. É uma composição minha em cima do, do Amolador de faca, que eu também sempre fui cismado com sons do Amolador. né? E fiz uma música né, nessa onda. E deu o nome no CD. Mas desde esse CD a gente deu um tempinho. E agora eu estou nesse trabalho com a Adriana mais em, mais empenhado. Legal. Mas o Quintal sempre foi um grupo mais experimental. Então o primeiro de des... música popular mais ou não? Olha, ou não é, tem mas... isso? Não, não tem isso. Ah, então a gente fez um monte de coisa. Então, por exemplo, o segundo CD a gente fez é, algumas adaptações. Eu fiz a embolada para gente que aliás acho que soa melhor que que os oito balancelos. <laughs> do maior, do maior, é, e assim outras coisas. Então assim é um, é um é, O primeiro CD da gente foi mais, eu, eu, eu sempre fui muito amigo de, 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 do cenário, do pessoal, do popular. Então eu fui, fui caçando composições, é, pedi para eles pro pessoal escrever. Como é super normal hoje em dia, né, isso acontecer. Mas eu me lembro que na época a gente foi meio hum, Carro-chefe disso. Então, a primeira pessoa que eu falei foi o Memário. O Memário fez uma, uma suíte linda para gente, é, compôs assim daquele jeito dele, rápido, a lá, Radamés, sabe? Ah, falei, com, falei com muita gente do cenário, de popular mesmo, Teco Cardoso, Mané Silveira, é, Mozart Mello, que já morreu também. E esse CD. É o, é o meu CD do coração do Quintal, é lindo, não tem mais, eu preciso até, se pudesse, eu tenho a master dele reeditar, porque assim, são, chamei ele de abstrações, a gente chamou ele de abstrações porque são pequenas abstrações, são peças que não passam de três a quatro minutos, é, mas são é, mostruários de, de cada cabeça. E o pessoal encontra no Spotify? O, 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 o tá, a Abstrações está lá, no Spotify. Tá o Abstrações, Vibrações, que foi o segundo que a gente fez, é, e o Amola Faca. O quarto CD que a gente fez pelo Sesc é, não tem, porque. Porque o Sesc é assim. Entendi. É, o Sesc tem essa coisa. E, e, o, e esse, esse grupo, vocês conseguem ter uma, uma renda ou vocês ah. gastam mais dinheiro do que ganham? Olha, a gente é, ganhou bastante projetos é. DNDS, ProA. Sempre, Acre, tem projeto, não sempre tem com projetos, Sempre com projetos. Não Não, não tem patrocínio, não tem nada. E, de certa forma. É bom porque a gente tem liberdade de fazer o que der na, na vereta, né? Entendi. É, então, ele é, bem, é um grupo bem experimental, é um grupo do coração mesmo. Legal. É. E agora você tá com o Du? É, agora eu estou até pedindo perdão para meus colegas do Quintal, que eu até falei, tanto que na, na... Tirar uma licença. É, vou tirar uma licença. <laughs> eu e a Adri, a gente vai, vai focar um pouquinho nesse trabalho, porque a gente é. acabou de lançar esse álbum, né? Que legal. É... Conta aí pra gente como é que é, como surgiu. É. E essa turninha aí que vocês vão fazer. Aí? Então, a, a, o, o álbum. É... Em Casa com Jacó. Pronto. Tá em vendo? Casa com Jacó. É em Casa com Jacó. Esse é o nome do álbum. A gente fez. Começou ele na pandemia. É. Você e eu. É, porque. O cenário tava todo mundo de ali. De todos, né? Aquela. Aquela. É, não podia, principalmente, surgindo, principalmente na primeira, segunda semana, que a gente não sabia que diabo que ia fazer, né? Não sabia, não tinha vacina, não tinha nada, então eu falei assim, vou ficar aqui, pelo amor de Deus, não sei o que vai acontecer. Aí começou a pipocar amigo da gente indo embora, né? É, foi uma coisa bem esquisita, né? Putz, que coisa doida. Bom, aí a gente, a gente se isolou e começamos a gravar. Eu tenho. Eu tinha uma, uma interface, tinha um, dois microfones que eu tinha comprado anos bem, até dois um fusquinha dos microfones, <laughs> eu tinha esses dois C3000 da, da AKG, tinha vocês o seu que. Porque gravaram uma coisa Tudo em casa. vocês mesmo Pronto. Aí a gente começou a gravar em casa, eu comecei a fazer... Você eu eu... publicou onde? Então, a gente uh, publicou pela Trattori. Não, um, um selo independente que a gente já tinha feito abstrações e o e o vibrações com ele do quintal então a gente para trator a gente masterizou gravou em casa masterizou e lançamos o um álbum é só Jacó do mandolin é, eu gosto muito de Jacó sempre adorei ele eu, eu acho que ele é um compositor não não um pouco conhecido ele é conhecido mas ele não tem o um reconhecimento que ele devia eu acho é, principalmente é, no, no meio popular ele é muito conhecido, mas no, no meio instrumental e mesmo erudito, porque é, é, é incrível. E eu gosto sempre gostei de bandolim toco bandolim é. Eu falei assim: ah, Adri, vamos fazer uma coisa diferente, só violino, violoncelo, jacó. Aí começamos a se divertir. <laughs> Aí, gente, e você eu... escreveu alguma coisa também, não? Escrevi. Uh, tem, tem uma coisa, eu escrevi um, uma peça muito legal a partir de uma outra composição que eu fiz para seis violinos, porque eles fizeram o um ciclo do Isaiah, das seis sonatas. Então eu, o Arthur falou assim mesmo: Olha, Luiz, eu queria uma peça que terminasse o, o ciclo dos seis e que tivesse uh, a citação das seis e um pouquinho de brasilidade. É, então, então eu fiz uma peça para seis violinos, uma coisa que eu falei assim, Deus, o que, que eu vou fazer com seis? Sem baixo, sem médio, sem as e deu, deu tudo certo. Eu, eu fiz assim, eu fiquei estudando as seis sonatas no papel, não no violino, nem, nem, nem tudo que eu conhecia já das, das, das seis. Eu tinha feito a balada, tinha feito as seis é, e lido as outras. Mas eu não, eu, assim, eu não usei nada. Porque eu, eu peguei a partitura, fiquei folhando. Esse tema é, lindo. É. Esse tema é lindo. Esse tema é lindo. Eu peguei todos os temas que eu achava o máximo. Aí comecei a estudar tonalidade. Falei assim: eu vou entrelaçar essa aqui assim, assim. Juntei, fui juntando. Demorou, porque assim foi, foi meio garimpo. Aí com o que, que eu vou misturar? Ah, essa aqui, essa tonalidade vai casar com isso. Então tem. pô eu pus desvairada do, do, do garoto, pois é, apanha de cavaquinho, pois é, brasileirinho, <laughs> cara, e rolou. E é aonde? dá para ouvir em algum lugar? Isso? Dá. É? Eu tenho, uh, eu, eu tenho a gravação da Osépsi, mas está ruim, é, foi, foi feito bem amador e não tem a gravação dos seis. Mas eu tenho gravação, eu fiz uma versão. Uh, comigo e com a Adriana. Uma parte saiu bem legal. Legal, então vamos, você consegue deixar propor o link aqui embaixo do vídeo? Ah, sim. Depois eu, você eu me vou manda pro... e eu vou pôr. Eu quer que eu te mande aqui. agora ou te mando depois? E depois você me manda, tá. porque daí depois eu vou pegar os outros eu... dados com você. Então, eu queria também fazer autopromoção. <laughs> claro! Bora! Do meu canal no YouTube. Ah, você está com o. É, canal. Eu, eu, fiz, eu montei esse canal mais especificamente assim. Uh... Para meus alunos da Unesp. É. Porque eu fiz, eu gravei o ciclo inteiro dos MASAs. Legal. É, e tá tenho... tudo público lá? Tudo público. Eu fiz assim. É... Porque assim eu, eu tenho essa, esse projeto. Você gravou todos os estudos? Todos os estudos. Então é... eles estão todos em é... é, vídeo, né? Legal. Eu gravei todos em vídeo. Eu tenho o é, um comentário, falo um pouco do, sobre os mas Então fiz esse, esse eu montei esse canal para eles. Então, porque assim, eu faço, eu tenho uma classe que chama Laboratório de Cordas Ficcionadas ah, e eu tenho até um artigo sobre isso, porque eu uso vídeos. É, eu tenho essa metodologia com vídeos. Eu gravo toda semana eles todos. É, esses vídeos, no dia seguinte deles tocarem, é uma masterclass, né? É, eles estão na internet postados, eles têm que me, me preencher uma tabela de progresso. Então, essa, progresso, essa tabela tem é, conceitos é, <laughs> cartesianos, que é afinação, é, a ponto de contato, todas essas coisas que a gente conhece de cimento uhum. de cordas, né? E conceitos uh, subjetivos que é musicalidade então eles bacana. têm que fazer a nota acompanhamento então eles eu uso o masas por que o masas porque o masas bom primeiro que eu aprendi o masas inteirinho com esse professor o osner que é. era extremamente musical e de todos os métodos que eu conheço é o mais musical em Sim, absoluto demais, né? de todos é, não tem para Fiorilo, não tem para não tem para Fiorilo, é, é, não tem para Rode não tem para não vou nem falar Gavinier, pelo amor de Deus é um método muito chato. E é um musical gostoso, não um musical maluco. Né? E é progressivo, é, não estressa, você pode praticamente ler ele na classe, mas não é isso que eu, não é isso que eu peço para eles, né? mas assim, é, então assim ele é, prog é bem progressivo. Você tem que inverter um pouco a ordem dele para funcionar. Então eu uso ele, ele para. Em um ano, o menino tem que fazer. A menina tem que fazer o Masas inteiro. Hum. Então eles tem que fazer um por semana para dar a sessão 30, 15, 15. Uhum. Se o menino é bem aplicado. Já aconteceu várias vezes terminar Geralmente eles terminam no outro ano, no segundo semestre. Mas eles têm que fazer esse Masas na classe. Diferente de você tocar para o professor. Ah, entendi. Então, eles vão exemplo, desenvolvendo com você ali. Isso, então assim, numa masterclass. E eu gravei todos para eles para ter algum referencial. Ótimo. Então uh, eu montei isso, esse site, esse YouTube, eu montei para isso. Que legal. Então eles vão fazer assim, um, um, essa metodologia assim, eles fazem um novo toda semana e toca o velho Revisão. pela segunda vez. Então eles vão dando, graduando. Então eles veem Como o que, tá que indo eles progredem. É. Interessante é que assim, logo que eles começam a fazer isso é, eles vivem assim um certo engano, né? A nota faz assim, começa bem 10, 10, 8, depois faz, ff, cai. <laughs> Daí eles começam a prestar atenção na afinação Pô, você sabe como é que é a voz da gente falando, né? Quando uhum. a gente escuta, né? É. A gente não gosta, né? De ver a gente gravando. Mas então, assim, eu, eu, eu estudei bastante isso, pesquisei, a com vídeo, então Legal. eu fiz um, um projeto mesmo com isso. Funciona demais, que bacana! Funciona demais porque eu faço sempre. Faço assim: eu, eu é, eles são relativamente fáceis, mas por exemplo, convenhamos em violino é um saco sem fundo de estudo. Não então, acaba, assim, até um pá. som filé simples, uma breve, você tem que estudar. Então, é, eles vão. Progredindo, eles vai ficar em nesse... Se você pegar os últimos do Mas, eles são mais difíceis que muito uhum. o Kreutzer. Você pega aquele 23, você pega o 29, pega... nossa, eles são bem difíceis, mas musicalmente é o que me interessa. Então, Legal. eles vão fazendo isso durante o ano. E eu ia falar que nesse canal eu aproveitei depois, eu comecei a, a botar outras coisas. Então, por exemplo, assim, eu tô fazendo também uma série de contrastantes de bar. Também eu gravo tudo. Então, os básicos. Sonata 1, Adagio, Presto. Nossa, que legal. Sonata 2. Isso tudo está público lá. Está tudo público. Ah, eu... Então vamos deixar o link aí depois embaixo. Isso e... é muito bom porque eu faço assim. Primeiro eu fui na no que eu julgo que é a melhor fonte do que é, que alguém já escreveu sobre bar, é Esse é um livro do um, um acadêmico que chama David Ledbetter. Ele escreveu sobre todos os solos de Bach. Quem me falou sobre ele, na, na verdade, foi o João Marcos Coelho. Uma, não lembro quando foi o um, um papo que eu tive com ele. Ele falou: oh, Luiz, lê esse livro. Aí comecei a ver. É muito sensacional. Ele só faz. Ele, por exemplo, ele pega os ah, solos, no caso, as sonatas e partidas, né? e, e, e todas, as suítes para violão, a flauta. Ele pega, faz um esquadrinhamento harmônico por baixo. Então, por exemplo, alemão. Teu filho está estudando alemão. Você vai lá, você abre no, no alemão. Ele faz to... porque alemão parece fácil. Parece. Musicalmente, ele é muito, Putz. muito enrolada. Sim. Aí ele explica por que, que ela é enrolada. Por exemplo. Então, é, porque é um encadeamento é, é difícil, microfrases com, com, com modulações e nunca a modulação cai na tônica. Cai sempre na terça, ele sempre vai enganando. Então, por isso que ela tem aquelas. Parece que não acaba as oh. frases. Então, todas têm sentido, quando você vê a, a harmonia. é Então, assim, eu faço um, um apanhado mais ou menos baseado nesse livro. Eu cito, faço questão de citar, porque o pior que tem é você falar e não dizer da onde você tirou, né? Uhum então isso eu, eu boto os links uh, Legal. do do livro para eles então assim eu também fiz para eles então eu, eu já tô tô indo para sonata 3. agora em sonata 3 eu, escrevi, eu escolhi o largo depois eu ainda preciso variar o lento né o largo eu alego a sai que também pouquíssimas pessoas tocam é... e eles assistem eles vão assistem assiste eu, eu fico olhando as visualizações, as visualizações. É, é principalmente para quem tá fazendo porque eu acho assim um, um, tem que sair da, da universidade com pelo menos dois contrastantes de bar do coração porque eu vou rodando sempre eu vou todo semestre do dois novos dois novos dois novos tem que sair com um Mozart do coração aquele que mais cabe no seu dedo e na, e na no, no seu coração um concerto romântico. Você faz inteiro. Sim. Três movimentos. Sim. Não, não. O Mozart, não. É. Não, não faço inteiro. Mas, assim, quando. Um quando eu vejo interesse, acho que. Sabe por quê? Porque eu prefiro rodar os primeiros movimentos, todo semestre um novo. Uhum. Um velho, se for o caso. Então, eles têm, assim, sempre um semestre um. um por exemplo, um semestre fez o três, no próximo faz o quatro. Ah, fez o quatro, fez o cinco. Aí volta para o três. Então, eles vão, vão rodando Legal. até chegar no Mozart que eles. E todos esses músicos eles tocam todos na masterclass. Então, o que eu ia falar, já sei o que eu ia falar, porque eu faço o masas, eles fazem o masas, depois os dois masas eles tocam o repertório. Então, eles jogam a adrenalina nos masas, que são relativamente tranquilos, e atacam o repertório. Atacam. Nem que seja para fazer só uma exposição, ou só o desenvolvimento. Uh ou outra peça, ou um capricho, ou alguma coisa que eles queiram fazer, mas assim eu uso os masas como se fosse desestressante, ao mesmo tempo uh, como é que chama? chamando atenção para eles, para eles mesmo no vídeo e uhum. gravando o um repertório deles. Legal. Então, é né? por isso que eu faço esses masas. Então isso tem dando um pique gigante porque deixa eles preparados para para entrar em qualquer orquestra que é isso né um romântico dois contrastantes de lá uhum. e um Mozart. só não faço muito excertos é, uhum. eu tenho recebido várias críticas por isso mas não tem importância porque eu acabo fazendo excertos de qualquer maneira não tem uma disciplina não tem uma metodologia para isso eu falo assim olha a ah, é você vai fazer italiana então, vamos ver a italiana aqui eu vejo a italiana aí ele toca numa secaça italiana esquentei. Ele ir ver gravado depois, melhor. Então essa metodologia com vídeo é, é sensacional. É. Sensacional. Assim, é, Aí sempre perguntou, pô, eu não sei onde tal Luiz Amado, é porque assim, eu, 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 eu me foco tanto lá, eu eu sou uma ostra lá da Unesp, porque eu fico muito <laughs> alucinado. Eu não saio praticamente. Você mas. vai todo dia para lá e fica todo dia ah, lá? Se possível, vou. Agora já estou meio já meio <laughs> É. Eu já, já, já podia estar me aposentado, na verdade. Eu estou no estado, eu sou, eu sou autárquico, eu estou recebendo uh, uh, a previdência, porque eu já podia me aposentar, uhum. ter essa jogada Sim, na, é. na, na, na autarquia. Né? Legal. É, mas é isso. Uh, mas, assim, voltado para isso. Então, eu tenho esse, esse, esse YouTube-canal. O então, meu filho já vai ficar. Se ele vai se inscrever se lá Se é. ele faz Masas, depois você pede para ele olhar. Ele lá. tá fazendo, Então, ele porque ó, agora, eu acho Modéstia a tá parte Modéstia a parte. E agora eu vou parafrasear meu colega Cláudio Cruz. É. Meu Masas é sensacional. É. Não, é. é porque eu cresci com ele e eu estudei ele com o Osner, que era então assim eu eu eu, eu adoro Massas bacana é, mas não só isso depois eles seguem coisas. Rod Fiorilo eu jogo de vez em quando no meio é que e como... você está gravando também esses outros ou não ainda Kreutzer. não mas eu vou fazer eu vou eu vou partir provavelmente para o próximo é... legal que, que, é, que é... o fiorilo tem uma coisa que ele é muito idiomático né não sei se você fez mas ele não. é ele é muito idiomático é, Bariolages para o violino, é, cordas, tonalidades é, idiomáticas. Então, ele é um método muito legal de fazer, também é subusado aqui. Eu me lembro que eu fiz, eu tive aula com a Elisa, eu fiz um pouquinho com a Elisa, é, mas é um método incrível. Mas não dá tempo, esse que é o problema. Passa assim, ó. Rapidinho. É, ontem eu estava jantando com meus ex-alunos. Eles falam assim, pô, professor, eu não acredito como passa rápido, porque é muito intenso. Tudo que é intenso, né? O tempo encolhe, né? Uhum. É sempre assim, quando, é, quando não é, fica. E aí não tem graça. Não tem graça. Vai... Aí manda <laughs> o tempo, né? Tudo aquela. Ai, Deus, aquela. Por exemplo, não sei se você já viajou com orquestra, mas viajar com orquestra é assim, tem aquele ônibus. Depois do ônibus tem um, um, um lanchinho, depois tem e não sei vai. o quê. Pra tocar uma hora de repertório. aí, e aí volta toca no... aí... Já viajei é isso. E aí você fica pensando, vou com meu carro, vou com... É, eu não vou aguentar, galinha, é. galinha. É, Legal. Galinha. Luiz, e o seu violino ou os seus violinos? Quais são os seus instrumentos? Ah, seus então. Instrumentos que você tem. O pessoal como... gosta de saber. É, então, é, eu tenho assim esse violino do meu avô que ele me deu, como por isso que eu comecei. É, é um antigo violino de Alberto. Seu autor, avô veio é um de... e, ele, da onde? Ele, ele, ele não é italiano, mas é a é italiano. O, o pai dele era italiano. Então, uh -huh. Eles vieram naquela leva de um monte de italiano aqui na virada do século. E ele trouxe e é um violino não, italiano. Esse, não. Violino, esse violino ele achou uh, quando ele começou a estudar aqui com. Um, como é que chamava o professor é, professor de todos os italianos que viu para cá era um, um, um velho italiano muito bom violinista aliás Legal. segundo relatos mas assim é, ele quando começou a estudar violino mesmo falou não eu vou, vou tocar violino você profissional e aí ele foi atrás desse violino ele foi um, achou um violino no porão de uma igreja que é esse é, Renaldan que eu tenho 1830, mais ou menos. Como que é o nome mesmo? É, Renaldin. É é, é. é um violino pouco conhecido, mas muito bom violino. É, muito antigo. E você tem outro não? Tenho. Aí quando eu estava no, no, no New England, é, os luthiers ali da, da área, Vermont, é, próprio New England, Nova Escócia eles descem. E eles vão fazendo que nem aqui eles vão mostrando os violinos para todo mundo aí ele põe para aquele monte de violino em cima do, do piano olha vamos escolhe aqui e eu escolhi um violino muito bom desse é, Douglas Cox que é um, é um luthier de Vermont é, muito bom violino é, ele eu paguei barato porque assim como aqui também eu, quando o luthier quer divulgar o instrumento ele, ele dá e você paga, vai Sim. pagando eu pago, me lembro que eu, eu, o violino na época custava é, 10 mil dólares ele me fez por 7 e, e eu ia pagando assim 300 dólares um... 200, 100, 500 eu fazia uma, uma gigzinha na, na orquestra de Vermont eu dava o dinheiro para ele e comprei esse violino hoje em dia esse violino tá... nem vou falar quanto é que não... mas assim muito bom violino Legal. É, tem esse violino, tem outro que vale a pena divulgar caiu na minha mão assim porque é, e também ele veio na, lá na Unesp é um Luthier pouco conhecido é, é. ele tem ótimos violinos outros não tanto mas assim chama Antônio Newton não sei se você conhece ele Antônio, ele Newton fez é, ele ele fez ah, algumas violas muito boas o Emerson me chamou a atenção fui Fui atrás, ele, ele me mostrou esse violino muito bom. Esse violino muito bom. É, acho que talvez por isso, por ele ter essa, a, um pouco de inconstância na, na feitura, é, eu, eu não sei porque o Antônio sumiu. Eu não sei onde ele anda. Preciso ir atrás dele, porque esse violino dele é muito bom. Legal. É, é muito bom. E, eu, e, na verdade, eu tenho esse... esse Uhum. De Vermont, americano, itens francês, e estou usando o do Antônio Newton. É o que você mais usa agora. Mais uso. Tem um, tem um som, ele é poderoso, gostoso, é uma delícia de tocar. E, é corda. Tem... corda. Corda. Corda, de corda, eu já viajei por todas. E a que eu tô agora é a Vision Solo. Eu acho que é. Titânio. Titânio. É... Tem alumínio, né? Alumínio, titânio é mas é uma uma corda relativamente barata digamos entre aspas né é, Com uma durabilidade boa né? boa e o gosto do som eu gosto da da, pressa, da da tensão ela não é muito tensa por exemplo você vai pegar aquela a última que eu usei a, e... Eva. a Eva é dura é muito dura você vai pegar o do é muito mole Dominante é um pouco mole demais também. Agora essa para mim tem a tensão certa e o som. Eu não uso a mi na verdade. A uhum. mi eu, eu gosto de usar a Golden style da, da Eva Pirazzi. Ela tem aquele orinho que acaba em uma semana. Mas mesmo acabando o ouro, é diferente da Olive. A Olive você que é de ouro também, uhum. a Olive você põe ela acaba o ouro, acaba, acorda, acaba uhum. começa a corda acaba essa falha. Essa acabou uhum. o ouro sim. É bom assim para o dia seguinte ou no dia do concerto você trocar, porque ela tem muito som, mas ela dura mais ainda. Então eu uso bastante essa. Legal. Quando eu quero que ponha um violino que eu estou estudando mais, eu coloco uma de metal mesmo, a, a Stainless Steel da Eva Pirazzi, também eu uso. Mas alguém me disse que a Mi da, da Vision é ótima. Então, agora eu estou até para mudar agora, para experimentar a Mi também, que é muito boa. Eu não, sei, eu, eu não costumava usar ou comprar o acordamento inteiro. Compro sempre salteado. Hum. Né? É um hábito que eu tenho ali dos Estados Unidos, que é muito fácil assim. Né? Nos Estados Unidos, você, putz, você compra... Ah, só quero, quero umas 10 só. Entendi. Aqui não, é tudo em né Mas é. agora está começando. Está começando. Estão, né? com, estão começando. É. Então, eu compro cordas agora com... Mas hum. a corda você não acha que tem mais a ver com o instrumento do que com a com corda, certeza. Né? Com depende, certeza. né? Depende, né? Depende. E essa Vision serve para os três violinos, você acha? Olha, uh, não. Ou não três. Eu, ser... gosto, eu gosto da desse do Antonito, gosto. eu gosto de uma corda mais dura, como a Eva, para o meu violino francês, porque ele é muito doce, então ele tem um pouquinho mais de garra, ele fica hum. um pouquinho mais alerta, né, mas é, depende do violino. Depende do violino. Depende do violino. Graças a Deus eu parei com essa mania de mexer com a alma do violino, que é o saco sem fundo de mexer. Você nunca tá feliz, né? Deixa eu pôr um pouquinho mais para cá. não ali. não Não, Não, hoje não. Porra. É o saco. Eu comprei todo o material. Eu falei assim: ah, E você vai. Eu vou mexer, não sei o Mas aí eu comecei a ficar tão neurótico. E eu vendo o comportamento Amigos meus neuróticos isso também Eu falo assim, não, eu não vou ficar não assim, vou ficar assim não. Eu tenho um amigo meu Que, que era do tempo, tempo do quarteto municipal Que é o Bob, né? o Robert né? Muito amigo meu A gente fez inclusive a tradução Do é, Do Hour né? Desse, é, Do livro do Hour que, é, E a gente E ele é totalmente Neurótico Neurótico com o instrumento. Ele, ele anda no bolso, com a alma, com o ajuste, com tudo, tudo. Aí ele. ele Tem fica alguém assim. aqui, ele. Não, perto, deixa eu ver. E ele mexe muito bem, porque <laughs> ele pegou, pegou prática. Só que tornou-se um neurótico, né? <laughs> e o breu? Qual breu que você usa, Luiz? Ah, eu, eu uso agora aquele. Nossa, eu tô péssimo, né? No... Que com aquele... André. André. André, André parece que mudou Pagani. de nome, né? É, eu só sei que esse para mim é o melhor de todos. Ele pega mais, tira pouco pó, sai pouco pó, é. Bom, né? é. E também é aquela coisa, você vai rodando, você vai experimentando um monte, né? Legal. É... E de arco, o que você tem? Então, de arco? eu tenho um arco muito bom é, que veio parar na minha mão do pelo Cezinha Miranda, César Miranda, porque o Cezinha estava precisando defender e eu oportunamente eu estava pronto para ajudá-lo. E que que arco é aqui? É um morizô maravilhoso, sim, maravilhoso. Esse arco é do coração total. O morizô ele tem um talão grossão, é, a cina espalha bem e tensão perfeita balanço perfeito é, é o meu arco do coração tem um outro arco que eu uso muito para revezar com ele que é o do Francisco Francisco Silva Legal. é um ótimo arco é, não tem frescura nenhuma não tem ouro prata nada mas é um maravilhoso bem equilibrado é, esse eu faço questão de fazer propaganda é, do Francisco o Francisco é muito caprichoso falei com ele ontem vai vir ele é muito caprichoso, é ele. Ah, ele, ele é, ele é muito hábil. Assim, ele tem uma precisão de. Nossa, é muito legal. Eu curto ele muito, conheço muito. Ele faz faz muito tempo, Francisco. Incrível usar com ele lá. Legal. É. E o você tem também eu. Às vezes eu vou tocar alguma coisa ou vou tocar outra e falando não peraí, esse arco aqui, você. Esse, né? esse arco é... tem? Não tem? Tem, tem. <laughs> A gente depois esse... vai, você vai fazendo. Não vou. Pô, esse aqui vai. Caro. É. Pegar aquele arco que é, vai ficar melhor é. ainda agora aqui. Mas pra gente indo pro final, tá. Luiz, queria. Duas coisas. Uma, uhum. você tem alguma história engraçada que aconteceu, Alguma algum mal entendido, alguma história de músico engraçada para você contar aí pro pessoal, ou não? Olha. Tô, tô, alguma situação. Deve ter. Deve ter <laughs> várias. Tem várias, mas não pode contar. As mais, as mais engraçadas, assim. Alguma história é, com um foi, aluno. É assim de, de orquestra cara de orquestra. orquestra prato cheio para <laughs> eu Dá tava pra é, alguns... a, minha, a minha mais emocionante experiência com orquestra foi em americana você lembra que caiu aquele palco lá que o palco nossa cara assim era concerto é, na cidade de americana inaugura, inauguração do teatro novo é. novinho teatro aí quem estava regendo é o Tullio Colacciopo, o italiano bom de ópera, que só ele. No é, municipal de São Paulo? No municipal. A gente estava fazendo um, uma viagem para interior para inaugurar. Uhum. Né? Às vezes as prefeituras que contactam chama, né? a prefeitura. É. Aí a gente ia inaugurar o teatro. Uns cinco minutos antes do concerto, grande coro, sem pessoas, é, completa orquestra, mais de 80 pessoas no palco, junto com o coro, então tinha umas 200 pessoas no palco. É, aí eu, eu passei embaixo, eu, meu colega Ivan, de contrabaixo, a gente passou embaixo do palco e olhando assim, o palco foi assim, pô, esse palco tá um pouquinho mal dimensionado, né? Tinha assim, juro, umas longarinas de treliças para sustentar o palco Nossa. embaixo do coro. Assim, a cada metro, só que era aquela, sabe aquela de estuque, que segura o estuque? É, pequenininhas, são estreitas e assim. Eu falei assim: isso não tá certo para aguentar 100 tu pessoas ali em cima. Bom. A gente passou embaixo e depois fomos para o concerto. Aí começou o concerto. Começou. Tava o couro inteiro no municipal, estava o palo estano, estava couro, estava. Orquestra cheia. Tímpano, estano aí, longa do lado oh, esquerdo. Deus. Aqui. De repente, eu tava, eu, eu nessa época eu tocava, eram 80 e pouquinho, 86, e seis, quatro, eu tocava, tocava nos segundos violinos, do lado de fora. De repente, eu tava olhando assim, eu, eu fiz assim, caiu o palco. O 100 ah, mais ou menos, Car... mais de três quartos do couro caiu junto com o palco, assim, um fosso de... Machucou todo mundo, pô. Cara, quatro metros. Acabou o concerto. Quatro, nossa. também e eu só vi assim na primeira todo mundo cair, afundou sumiu só partitura para cima as partituras tudo voando aí eu, eu nesse, nesse tempo a Heloísa Petri tocava cantava era, e o piano então o piano ficou uh, 10 centímetros do pé de leito dele porque caiu uma placa certinha onde estava o couro né aí um ficou assim, tímpano e piano, assim, mas um milímetro para cair em cima de todo mundo lá embaixo. Aí, não bastasse, dois canos largos de água que passava embaixo estourou. Estourou em cima do couro. Foi lá, mano, o couro. Não, engraçado Pai agora, né? Mas na meu época, meu. Na, na hora foi uma tragédia. Aí. Eu olhei para baixo assim, que eu tento, fui, tenho que fazer alguma coisa. A orquestra coisa. não caiu. Não, Só caiu a parte não, do coro. Mentira, caiu a sessão de trompa inteira. Caiu, uh, uh, caiu todo mundo sentado, né, com a cadeira. Fá! Aí na hora que caiu a cadeira pegou no, no pé do, do, do uh, esqueci o nome do rapaz que até até faleceu, de um topista, rancou o dedo dele. <laughs> puta. puta vida horrível. Vida, que cena, que e e cena, que foi filmado, foi filmado. Depois quando eu fui fazer meu mestrado nos Estados Unidos, eu vi essa cena no conservatório. Todo mundo uh, falando assim: "Olha o que aconteceu, você tava?". Eu falei: "Eu tava". Caramba, cara. <laughs> e no meio do hino nacional, eu me lembro que eu olhei, todo mundo caindo, depois eu olhei o Colacho, o Colachop ficou com a boca aberta e a batuta assim, não acreditando no que tava vendo assim. Nossa, foi foi um horror. horror. Assim, uh, aí, quando eu estava... Eu me lembro que eu, quando eu estava no conservatório, eu estava eu num shopping onde tinha um serviço de lutearia para metais. Uh, todo o naipe de metal estava lá, patrocinado pela prefeitura para comprar novos instrumentos, porque acabou. Acabou tuba, uh. acabou, acabou tudo. Toda a seção de metal foi para o chão. Meu Deus, a Lolo cara. Petri, que eu estava falando, a Heloisa Petri, cantora, soprano. me lembro que eu é, ela ficou com problema nas costas até hoje por causa, por causa disso, é isso, cara, porque ela quando caiu, caiu assim uns quatro, cinco coralistas em cima dela e ela estava berrando. Não, foi um desastre. É meio engraçado, meio tragicômica. Essas... Dessa daí? Cara, assim, esse conselho de Americana foi clássico. Foi pior... <laughs> uma das... Isso que ano que foi? Ah, acho que mais ou menos 86, 86, é. Cara, mais ou menos, Deus, é. Que? é, não, não, é. Essa, essa foi o máximo. Fora foi a gente dormir é? num concerto de ópera e caindo, gente caindo no fundo. Não, a orquestra é prato cheio, né? Eu lembro uma vez que a Kira de viola tava no meio de uma ópera, acho que era Traviata. Ele começou, tal, não sei o que. Aí todo mundo viu ele arqueando pra frente arqueando pra frente. Ai, todo mundo. Passou mal. Pô, caiu de cara com a viola. <laughs> oh, dormiu. Dormiu? Ah, não acredito. Dormiu? Dormiu, cara e aí municipal, o que mais? gente caindo lá de cima das viola, era viola não é, não é, é. Tava na... virou uma piada <laughs> em cima da piada <laughs> ai caramba, hum. legal e um, um conselho então para gente ir para uhum. o final Luiz para quem tá estudando, quem quer fazer a universidade, quem quer ir lá estudar na Unesp com você o uhum. que, que você diria para o pessoal aí? Ah, eu acho assim, tem que ter bastante, é, bastante amor pelo instrumento é, e principalmente bastante amor por música, né? E eu acho que muito importante, o que eu tenho visto acontecer, é bastante falta de, de, de cultura musical. Eu acho assim, que se você está indo para um, uh, qualquer, aliás, qualquer hora, qualquer instante, escuta muito, escuta qualquer coisa, não, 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 não vem com essa história, ah, para de, de, de escutar a música porque para você imitar, não, imite, escute, é, muda, não fica só no é, sinfonias, o que o que tem, ó, o que o que é mais legal de todo o repertório que a gente tem, né, do, do que a gente chama de, de música erudita principalmente, é, sinfonias Escuta, começa a escutar muita sinfonia Depois vai para o seu instrumento particular é, Escuta sério. também todo o repertório que você puder Não fica só na música erudita Escuta principalmente música brasileira é, a Música brasileira é, é, tem uma fonte inesgotável de folclore É simplesmente o maior folclore do planeta é, eu, Quando eu descobri isso eu falei assim Pô, lógico o que a gente tem de, de regionalismo aqui no Brasil, cada lugar é um. cada Imagina quantos bumba-boi tem. Nesse então escuta a música brasileira. Por quê? Porque a música popular brasileira se bebe na, no, no folclore da gente. É, como é que você acha que surgiu, por exemplo, sei lá, a geração dos baianos, né? Caetano, Gil, folclore. Uhum. E sabe do quê? Surgiu da música nas escolas, coisa que a gente não tem mais. Então, assim, se você. Uh, para você que quer entrar na, na, na UNESP ou qualquer outra, IMESP, qualquer outra instituição de ensino de música, cultura musical é muito importante. Criar ah, referência. Né? Referência. Ah, óbvio, eu não vou nem falar do seu instrumento. Estude o seu instrumento, o máximo que der, é, vá o mais preparado que puder, isso é, é ponto pacífico. Mas principalmente cultura musical, porque é, com essa cultura musical você vai sempre estar bem. É, e você vai principalmente se situar o que que eu gosto o que que eu quero fazer entendeu então assim parece um contrassenso eu acho que talvez até que você tem que escutar mais do que o próprio instrumento é, mas eu tenho notado que às, às vezes sinto falta do pessoal que entra na né? cultura musical falta sim é, como é que você com cultura musical você faz a tua frase perfeita a tua música perfeita né? Então, sem cultura musical é difícil. Então, comece a escutar. <laughs> não para de escutar. E, tá e hoje é tão fácil, né, Luiz? Muito fácil. Praticamente tinha... é. você não tinha. Então, é assim: em vez de ficar escutando. Uh... também, né? Funk, uh... ou qualquer outra manifestação, que é muito fácil, que a mídia solta na orelha da gente, porque Isso. é fácil. Fa procura que não procura, tão procura começa né? a ser mais curioso coisas que que, que assim, procura por exemplo assim rádios uh, que têm, uh, digamos assim entre aspas um conceito estético um pouquinho mais aprimorado começa a escutar um monte de coisa diferente porque sim se você deixar se você deixar você só escuta o que o mercado quer que você escute sim. Simples assim. A mídia vai te controlando. Então né? é assim: é escolher a rádio, é, escolheu o que que você vê no, no, no Instagram. YouTube, é, no YouTube. Lugar, né? vai Vai principalmente por um conteúdo um pouquinho mais profundo o que era o YouTube antigamente, que ainda é, na verdade. Uhum. Porque até o YouTube tá virando um Instagram rápido ah, ligeiro, um TikTok. É. Por quê? Tá perdendo mercado? Porque tá todo mundo sendo ligeiro. Passa, não gosta, passa. Não gosta, passa. Não, gosta. não pro, procure ser um pouquinho mais profundo na Sim. medida do possível. Porque eu sei que é difícil. procura ouvir quem não fala só o que você quer ouvir. Exatamente. Né? Para te provocar, para te fazer... Ou aquela música que você não... É. Pô, mas eu não tô gostando. Mas deixa eu ouvir de novo. deixa Gente, eu... né? Aquela música que você vai no palco, não é só um monte de caixa acústica que põe o seu cabelo para trás e fica alucinado. Não. Uma <laughs> Volta música... para casa com dor de cabeça. Uma música que você tem que ter um pouquinho mais de... Senso crítico, olhar, falar assim, pô, deixa eu ver. É, são geralmente, geralmente, é, são música de volume mais baixo <laughs> e que você tem uma, uma escuta mais ativa. você Aliás, é isso: você segredo desse, escuta ativa. Então, quem quiser seguir você aí, você não tem Instagram, Luiz? Não, eu sou, é eu sou, o du? Eu sou da velha guarda, eu não tenho Instagram. Mas <laughs> eu tenho o meu YouTube, que eu... Que eu... O YouTube, vamos Isso. deixar o link aqui embaixo. Que tá. o nome tem... Qual que é o nome do canal? A Luísa Mato? É, agora simplificou, né? Arroba Luísa Mato. Luísa Mato. É, se eu não me engano. Mas não vamos mesmo. deixar aqui embaixo é, eu clicar. Deixo, depois eu deixo lá. E é. o, o Instagram do Du... E o Instagram do Du, isso sim eu tenho, du, na verdade eu não tenho o Instagram, é, da, é a Adria que gera, é, é. é, então, é, e esse Instagram também eu deixo lá, é, no canal do YouTube eu tenho bastante coisa do próprio Du, eu tenho minhas ah, atividades legal. didáticas, tenho bastante coisa do Quintal... É, então assim eu tenho mais ou menos um mostruário do, do meu trabalho assim e para quem quiser ver as apresentações que vão acontecer lá do projeto que vocês ganharam vai ser em 2024... isso provavelmente em, já come, a começar em janeiro né as cidades também que eu que eu apontei eu e sou, vai estar tá sou... divulgando no, no Instagram né? vai vai estar tá então no, no, isso do Jardine é, recomendo é um som diferente é, bem na, na praia do que a gente gosta eu e a Adriana, que é que essa mistura mesmo é, popular com perudito é, né legal que, é o que a gente faz e se tiver um videozinho aí quiser a gente põe no final aqui do vídeo depois tá você manda para gente a gente põe aí para o pessoal ir lá conhecer tá. mais depois dentro do meu canal YouTube tem um canal do do Giardini. É, da ah. Diana Holtz e Luísa Amato. Então, lá tem tudo, tudo que a gente grava em casa. Tem uma playlist. É, é, é diferentemente do, do Spotify, tem, tem vídeo, né? Legal. <laughs> então, são praticamente as mesmas músicas. Bacana. E tem o álbum também lá. Tem o álbum que também a gente, pela trator você lança no YouTube também, né? Ah, só, sim, só um, sim. Né? É, então, tá no Spotify, Deezer... Tá no Spotify. E no YouTube tem vídeo desse álbum. E tem o vídeo é, de algumas músicas do álbum. E tem o próprio álbum também. Legal. É, só que aí é só som. Né? Bacana. É. Tá bom. Mais algum recado, alguma coisa, pessoal? Ah, então ótimo, quero agradecer, quero pelo convite, né? Eu que agradeço. A... <laughs> porque a, atenção aí. A, a gente, eu principalmente, estou é, ficando muito ostra, eu preciso sair um pouquinho para fora para ver as coisas, <laughs> além do meu planeta, né? Não, eu que agradeço porque hoje, que nem hoje aqui, a gente está falando ao Ayrton Pinto e tal, né? A gente não tem. Essa geração já era. Eu né? é, não é. Se, se, se você não viesse, o Cláudio Cruz é. não vier aqui, é. não fiz a... Ele é da velha Depois guarda alguém que vai falar, ah, não, mas eu não lembro, é. eu não sei quem era. São, são pe personagens importantes. Por exemplo, o, o, o Eric Leninger. Eric Leninger, assim como toda uma geração, Sim. é rosto é flash. A gente uhum. tem no Brasil, a gente tem uma escola de flash gigante. É. Bozízio Maria. A Elisa, a própria Elisa. A, Elisa. a Elisa lambeu um pouquinho da didática do Rosto também. Hostel. E Rosto é uma pessoa muito importante. Sim. Assim como o Sabe quem é Galamian? Uhum. Ayrton. O Galamian é o, é o contrapartida americana do, uh, do Flash. Do Flash. Né? Então, essas coisas... É importante como a gente, como violinista, saber o que, que o Brasil... Mesmo é, de um jeito muito incipiente, teve de escola, ou tem de escola. de Sim, é. O Cláudio é Eric Lenders né? na veia. Por Sim. quê? Porque é Flash. É. E porque é Rostam, na verdade. Rostam uhum. é um, é um, é um, foi o principal discípulo né? é, do, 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 do Flash. Ele que. Pff, Legal. É, né? Aquela coisa do cotovelo alto, a prolação, tem toda uma. Né? É importante a gente saber como violinista. É Sim, ótimo. É. Obrigado, Luiz. Imagina Muito obrigado. Um prazer meu. <laughs>